Oi, pessoal, mais uma questão, olha aí, ó, a questão 84. Vou compartilhar a tela com vocês. Vamos lá, olha aí, compartilhar. Vamos ver aqui, pessoal. Olha lá. Ó. É, Luiz tem vários blocos com dimensões de quê? Ó? Um, por dois, por quatro, conforme essa figura aqui, ó. Um, dois e quatro, ok? É, ele quer arrumar o maior número possível desses blocos numa caixa de. 4 por 4 por 4. Olha lá. Questão tranquila também, né? De modo que consiga fechar essa caixa com uma tampa. Tem que, então, tem que ajustar aqui os blocos. Vamos lá? Então, como que nós podemos fazer? Olha lá. Se o bloco tem 1 por 2 por 4, eu consigo colocar aqui um bloco aqui, concorda? Um bloco aqui, mais um bloco, mais um bloco, mais um bloco. E eu consigo fazer quantas camadas de bloco? Consigo fazer duas camadas, portanto, quatro blocos, né? Olha, aqui são quatro blocos e aqui são quatro blocos. Total de blocos, oito blocos, não é? Então ele pediu exatamente a quantidade de blocos. Quantos blocos consegue arrumar na caixa? Oito, pessoal, tranquilo, tranquilo, é ou não é?